Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Como é que vocês estão? Tudo bem? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu trago mais uma dica de Elden Ring para que vocês possam seguir, tá? Basicamente, a localização de um hobby, uma máscara e arma bem interessante no jogo. Essa máscara até me lembra aí... lembra muito, né? Aquele rei de Israel lá do filme da Cruzadas. Quem que lembra isso aí? Ele era leproso e tal, parece muito, né? Enfim, a máscara e o hobby de nome Marais e a espada Rapieira de Espinha da Formiga de Sangue. Nome enorme, bem zoado, mas é muito importante que você tenha essa belezinha, porque com ela você vai conseguir causar efeito de sangramento, podridão e envenenamento ao mesmo tempo, dependendo da sua build, tá? Num próximo vídeo eu vou mostrar detalhado como fazer uma build legal com essa espada, tá? Por hora eu já peço pra vocês deixarem aquele like matador que auxilia muito o meu trabalho. Se ainda não for inscrito no canal, também fica o convite, conheça o nosso conteúdo, dá uma olhada, veja os vídeos, quem sabe você gosta, né? Participe das lives. Se você gostar, vai ser um prazer ter você aqui com a gente todos os dias. Se inscreva! Bom, pessoal, obviamente você precisa saber a localização dessas peças e é para isso o vídeo, tá? Um único NPC, ele vai dropar tudo para você. A localização é neste ponto do mapa, tá? Não aqui exatamente, mas eu vou partir desse ponto para que vocês possam acompanhar durante o vídeo. Basicamente, essa fogueira, ela fica logo após que você chega no segundo mapa, via o grande elevador de Dectus. Se você ainda não sabe como chegar nele, veja o nosso vídeo que tá passando no cardzinho também, beleza? Então, bora lá, seguindo desse ponto, vem comigo! Beleza, aquele NPC é quem vai dropar tudo pra você, tá? Só tome cuidado que atrás dele tem um baita gigante e ele pode te atrapalhar como aconteceu comigo, tá? Basicamente, você vai derrotar esse NPC e como vocês estão vendo na tela, ele vai dropar todas as peças pra você. É só você ir lá e vestir agora. Prontinho,
Vídeo rápido e simples, tá? Como eu comentei com vocês, mais tarde eu vou estar postando depois um vídeo mostrando uma build legal com essa arma para que você possa utilizar também. Então, antes de qualquer coisa, obviamente você precisa tê-la, né? E de brinde já leva aí esse hobby, essa máscara também bem diferente, né? Com cabelo branco e tal. Eu vou usar por uns dias que eu achei bem legal. Galera, se isso te ajudou, se você achou interessante esse vídeo, vai lá, deixa o comentário, tá? É importante porque os vídeos de Elden Ring estão indo muito mal aqui no canal. Não sei se continuo, mas com seu apoio eu continuo. Mas eu preciso saber, né? Se está servindo de alguma coisa ou não. Então comenta nesse vídeo no que a gente pode melhorar também, que eu vou ficar muito feliz em poder fazer o conteúdo da maneira que você precisa, beleza? Siga o Leo nas redes sociais também, se você se sentir confortável e à vontade com isso. Tá passando aqui na frente. Vejo vocês lá. Um forte abraço, tudo de bom. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!